ou amada do Passatempo Sobre Rodas? Família Passatempo vai fazer mais um passeiozinho. Saímos de Porto Alegre tarde hoje. Saímos às 9 horas de casa. Ou a gente sai antes das 7 ou depois das 9. Senão a tranqueira é grande. Fazer um passeiozinho curto esse fim de semana. Vamos aqui pro litoral leste do Rio Grande do Sul. Vamos para um camping em Dunas Altas. Dunas Altas é um pequeno balneário aqui da cidade de Palmares do Sul. Vamos chegar por lá quase meio-dia. E o fim de semana tá marcando chuva. Hoje não tá chovendo, mas vamos ver como é que vai ser. Hoje é sexta-feira, não, quinta-feira, hoje é quinta-feira, marcando chuva para amanhã e sábado. Mas é bom igual, fazer umas pipoca, umas comidas, umas caipira, tomar um trago, ah, coisa bem boa. Então tá, partiu Dunas Altas conosco, beijo grande. Bora lá. Paradinha básica para abastecer aqui em Águas Claras. Paçoca. Que a gente tanto gosta. Agora faltam 14 quilômetros para o Capivari do Sul e depois mais uns 40 até o Camping Dunas Altas. O Camping Dunas Altas fica na estrada da Granja Vargas, a uns 3 quilômetros do mar, assim mais ou menos. Então, partiu Dunas Altas. Coffee every morning, whiskey every night. The room is lit with candles and a fire in your eyes. We are lace and leather as I lay by your side. I know I want you here, I just don't know why. The only way I can survive. Coffee every morning, whiskey every night. Blow the candles out and think about my life. How did I get here? And where? Estrada da Granja Vargas até o Camping Dunas Altas são 21 quilômetros. Essa estrada aqui normalmente ela é muito ruim. Costeleta, buraco. E depois dessa chuvarada toda aqui no Rio Grande do Sul, deve estar pior ainda. Mas vamos indo. 20 km por hora, sem pressa nenhuma. Nós estamos adiantados. Agora são 10h50. E vamos chegar lá e ainda vai dar para fazer uma caipira legal. Chegamos a 7 quilômetros aqui do camping e nos informaram que um tubulão que atravessa de uma lagoa para outra estrada se rompeu e a estrada está bloqueada.
Então nós vamos ter que dar a volta lá por Pinhal. Vai ser um jeito. Tem que voltar tudo até o Capivari. Voltar 30 quilômetros, não é possível. Mas faz parte, paciência. Tivemos que voltar lá de Dunas Altas praticamente até Capivari do Sul. E agora já estamos chegando em Pinhal. Vamos ter que fazer a volta aqui por Pinhal, pegar a Interpraias. Vai dar uma volta maior um pouquinho. Mas estamos passeando, sem pressa, tranquilo. Esse aqui é o Túnel Verde. Chegando aqui no camping, a paçoca já se atirou. Aqui, paçoca. Aqui, ó. Agora a gente já descarregou o quadriciclo e estamos ajeitando a caminhoneta aqui no acampamento, montando o acampamento. O quadriciclo tá ali. A paçoca não larga o Adriano e a gente já colocou a caminhoneta na certinha ali. There's a little wooden swing down by the pier. The moss hangs by the pines, been hanging there for years. When I took your hand and walked down to the dark, you told me that you loved me, weren't ever gonna stop, and that's how I know I belong where you go. Someone's mama wore this dress in 1953. I bet way back then she looked a little bit like me. In this vintage lace that we found on the road, in that dime store way out west, we started talking about a home. And that's how I know I belong where you go. Anywhere I'll follow you. Olha que coisa mais linda. Essa bicharada gritando. Ah, não tem preço. Camping Dunas Altas. Lugarzinho que eu recomendo muito.
O acesso tá meio molhado, a estrada tava meio molhada, até meio perigosa de atolar, mas nós viemos bem, mesmo puxando o reboque, a gente veio bem. Vou fechar aqui a porta para a mãezinha cozinhar. Mas é isso aí, o lugar é show, o lugar é top. R$20 por pessoa. Eu acho que até novembro. Depois vai subir. Mas é muito tranquilo. Perto de Porto Alegre, 120 km de Porto Alegre. Hoje deu um pouquinho mais, hoje deu acho que uns 20 a mais, porque a gente teve que voltar. Chegamos aqui, a estrada estava bloqueada. Mas faz parte. Agora vou preparar o meu trago. Eu e a Paçoca estamos com sede. Né, Paçoquinha? E aí, mãe, já tá na lida? Tô. Olha! Ó, salmãozinho no forno! Ah, coisa boa! E nós trouxemos pra fazer, se der tempo, uma posta de pirarucu pra fazer uma muqueca. Vamos ver se vai dar tempo. Então tá bom. Chegamos aqui quase 1 PM. Nossos amigos de Sapiranga, o Márcio e a Anne, não vão vir. O tempo tá muito ameaçado de chuva. Eles estão de barraquinha. E aí fica meio complicado armar barraca com chuva aí. Acampamento com chuva. Concordo com o Márcio. Não é muito legal. E amanhã de tarde, os mais novos amigos nosso vão vir de motorhome também. O Jonathan e a Franci. Eu acho que eles chegam à noitinha aqui amanhã. Vão fazer uma parceria conosco aqui em Dunas Altas. Beleza. Vamos para o que interessa agora. Vamos fazer a nossa boia e o nosso trago. E aí, capitão? Olha aí o que eu estou fazendo para ti. Ó. Olha que espetáculo. Fazendo uma caipirinha de maracujá. Ah, tá quente, né, mãe? Tava marcando esfriar para hoje, mas agora tá o quê? Tá, deixa eu ver aqui o que tá de temperatura. 24 graus. Parece mentira, 24 graus. Fazendo a nossa caipira. Aqui o nosso peixinho. Olha só que joia. Quer ver como é que tá aqui no forno? Ai, tá quente. Cuidado, tem que pegar. Olha o tamanho dessas postas aqui de salmão, que coisa mais linda. Ah, não. Eu acho que os gatos aqui do camping não vão conseguir comer. Então tá bom. Beleza pura, vamos tomar o nosso traguinho ali fora. Ó, prova aí, vê se tá boa. We might be strangers. Am I wrong? It's feeling right. You make me wonder, could we start a better life? We don't know where it's going, but we ain't going slow. I wanna fall in love tonight, you and I, chasing flight. Ah, que cesteada boa agora depois do almoço. Né, mãe? Nossa, tava muito boa. Nós vamos agora dar um pulinho de quadriciclo ali. Vamos ver se a gente descobre por que que não passamos na estrada.
banhadão aqui. Tá cheio d'água. Pensa num banhado cheio d'água. Coisa impressionante. Olha aqui só. Aqui desse lado, pro lado norte da estrada, é a Lagoa da Porteira. Isso aqui é um campo, isso aqui normalmente é um campo seco, só com um valinho d'água aqui, só com uma correntezazinha, não, nem correnteza não chega a ter, mas é por aqui que essa lagoa, a lagoa desse lado, Lagoa do Potreirinho, do lado sul da estrada é a Lagoa do Potreirinho, e lá do lado norte é a Lagoa da Porteira. Então daqui, ó, uma lagoa vaza para outra. Mas eu nunca tinha visto isso aqui cheio d'água dessa maneira. Pôr do sol maravilhoso. Vamos ali na frente. Eu achei que tinha sido esse cano aqui que tinha se rompido, mas foi mais ali para frente. Vamos dar uma olhada lá. Aqui, ó, por que que a gente não conseguiu cruzar na estrada? Eu não cheguei até aqui porque nós vimos uma placa lá na frente que a estrada estava interditada e voltamos. Mas abriu um buraco, a estrada rompeu. Rompeu de uma maneira. Parece que estão largando pedra agora nela, que tem uma marca de pedra. Mas eu não sei por que que a prefeitura já não está trabalhando em cima disso aqui. Aqui é prefeitura de Palmares, eu acho. Beleza. Vamos dar uma volta agora, vamos dar meia volta e vamos tentar chegar lá na beira da praia. Olha aí que coisa linda. Aproveitar o dia hoje que amanhã vai estar chovendo. É, marcando chuva para amanhã. E é isso. Embaixo uma lagoinha. Parece lá nos Lençóis Maranhenses. Olha aí que final de tarde espetacular. Coisa linda. There's a little wooden swing down by the pier. The moss hangs by the pines, been hanging there for years. When I took your hand and walked down to the dock, you told me that you loved me, you weren't ever gonna stop. And that's how I know I belong where you go. Someone's mama wore this dress in 1953. I bet way back then she looked a little bit like me. In this vintage lace that we found on the road, in that dime store way out west, we started talking about a home. And that's how I know I belong where you go. Anywhere, I'll follow you.
the hills of Tennessee or the emerald ocean blue. Of nothing else I've been so sure. Nosso foguinho tá se encerrando e a janta hoje vai estar fraca. Olha aí. Olha aqui. Hoje vai sair uns Habibs. Eu acho que é esse o nome. É uma massinha redonda com uma carninha no meio. Mas tá show. Então tá bom. Galerinha, uma boa noite para todo mundo. Deu. E até mais.